Declaro encerrado o pequeno expediente oral e passamos agora para o grande expediente oral. O primeiro inscrito, que terá o espaço por 10 minutos fazer uso da palavra, é o vereador Roland Lavigne. Roland, aperta embaixo aí para mim. Ok. Senhor presidente, inicialmente saudando Vossa Excelência e todos os colegas, quero registrar que na semana passada não pude estar presente às sessões por motivo de doença, do qual entreguei a Vossa Excelência um atestado médico. E inicialmente eu gostaria de me congratular com todos os colegas de oposição e também de situação nessa casa, para que nós possamos encontrar nesse pouco período que nos falta como vereadores do município de Ilhéus uma agenda positiva para que a gente possa propor à sociedade verdadeiras ações desse legislativo, porque de certa maneira, senhor presidente, eu cada dia que venho a essa casa volto para minha casa ou para algum hospital ainda mais deprimido. O que vejo aqui é um somatório de acusações sem precedentes, de xingamentos, quando na verdade nós que fomos eleitos com voto popular estamos aqui para prestar serviço à sociedade, para darmos as respostas à sociedade que elas esperam de nós. O xingamento, o desrespeito ao colega é uma coisa que jamais passaria pela minha cabeça em pleiteando, como pleiteei há 2 anos atrás, uma vaga nessa casa, ser o principal foco que nós estamos vivendo. Eu quero lamentar de que, por mais que tenhamos um prefeito ruim, por mais que tenhamos vereadores que não atendem às expectativas da população, nós deveremos ter respeito a todos eles, porque, sem sombra de dúvida, foram eleitos com o voto popular, sem distinção. Eu espero em Deus que o mandato do seu prefeito Chaves Beiro possa passar e que o povo de Ilhéus não possa cometer a mesma burrice que cometeu outrora. Mas até lá, creio eu, que ele deverá ser tratado com respeito, porque foi assim a maioria que o povo de Ilhéus quis. Outro sim, senhor presidente, me deprime em profundidade ver Vossa Excelência sendo acusado como vem sendo, e me deprime ainda mais Vossa Excelência não dá as respostas para que nós que estamos de fora do problema tenhamos convicção de que Vossa Excelência não é culpado, porque na minha ótica ninguém é culpado até que se prove o contrário. Portanto, a minha fala hoje é no sentido de que nós possamos ouvir de Vossa Excelência uma justificativa para todas essas indagações que ora o vereador Nerival tem feito a Vossa Excelência, para que a sociedade tome conhecimento do que realmente está acontecendo, ou se não está acontecendo. Como disse anteriormente, não deverei julgar ninguém antes que a sua culpa esteja evidente. Portanto, senhor presidente, a minha fala é para parabenizar a Vossa Excelência, que foi eleito pela maioria dos votos dessa casa, não teve o meu, se não me falha a memória nem do vereador Cosme Araújo,
Mas Vossa Excelência está investido no mandato de presidência dessa casa e deve exercê-lo na sua plenitude, dando as respostas à sociedade que nós esperamos. E que nós possamos mudar essa metodologia de xingamentos e irmos para a prática, criarmos uma agenda verdadeiramente positiva, chamar a sociedade organizada para discutir essa agenda, para que nós possamos, os que quiserem, pedir votos novamente, porque se não assim não for, vai se tornar as coisas cada vez mais difíceis, porque o povo não quer xingamento, o povo quer trabalho, dedicação e, sobretudo, honradez. Muito obrigado, senhor presidente. Concedida pela ordem, vereador Cosme Araújo. Senhor presidente, como eu fui o último vereador que falei, e o vereador Orlan falou depois de mim, ao que parece, ele quis dizer que houve xingamento de minha parte. O que eu disse, que o prefeito é bandido, se Vossa Excelência concorda com ele, é pior do que ele. Se Vossa Excelência concorda, é pior do que ele. Agora, não sei se concorda com o que ele está fazendo. Fazer a defesa é fácil. Fazer a defesa de quem está no poder é fácil, mas eu já ouvi aqui Vossa Excelência dizer por diversas vezes, chamar o prefeito de ladrão, com todas as palavras, de assaltante, e de uma hora para outra Vossa Excelência muda. Eu acho que as pessoas vão ficando mais velhas e a mente vão ficando mais cozinhadas. E aí esquece o que falou alguns dias atrás, porque se quiser eu vou pegar as fitas e vamos colocar no discurso de Vossa Excelência hoje e vamos colocar os discursos de Vossa Excelência outrora. Eu apenas estou fazendo esse reparo, porque o que eu disse aqui eu não retiro uma palavra sequer. Uma palavra. Não, apenas sobre uma questão de ordem, mas eu vou falar depois. Okay. E se Rolando ainda quiser, a gente continua esse debate, que é bom. Eu gosto do embate. Concedida pela ordem do vereador Rolando Lavigne. Senhor presidente, apenas para dizer ao vereador Cosme Araújo que ele não merece o meu debate. Muito obrigado, vereador. Declaro aberto o grande expediente oral, vereador Cosme Araújo, por 10 minutos do grande expediente oral. Eu concordo com o Roland, até...